Ухта. Escuchá-las. Vi que ela fez nas rodilhas. Olha, mas não gosta de tu. Ah, te rei de mungo bati highway court, mas não queres ser, rap espia. Quer ver? Está nas pitas, quer ver? Não me sai da na popora, na os rodilhas, sei que é, porque... Olha, a tchuch me amei, tu ana, a tchuch ana. Olha, tchuch! Yeah. Mum, bit of a real. Bit of a real.